Valeu, rapaziada. Aridade na voz. Dia 15/5 vai rolar uma live no canal da Twitch da Batalha da Aldeia com uma batalha de rima valendo 10 mil reais pro ganhador, certo? Um sorteio de um Jeep Renegade, o sorteio de um computador gamer e o sorteio de um iPhone. E no meio de tudo isso vai rolar meu show também. Lembrando que é uma live, então cola com nós, vem assistir. Assiste da sua casa ou da casa de um truta, mas não inventa de aglomerar, hein? Tamo junto, é nós que soma a raridade na voz. Que ela se interessa que eu tô de Nax quando é na pésia. É nóis. Dá um salve pro público, salve, aí. Salve. Aí, família, boa noite pra geral, certo? Primeiramente, satisfação tá na casa novamente aí, tentando essa vaga. Segundo, queria mandar um abraço pra minha mãe, pra minha esposa, pra minha filha e pro Felipe, irmão do Luan. E um salve pros moleques da Bacuriti lá, certo? Tamo junto. É isso, deixa um salve pra galera de casa aí, Jota. Salve, salve, família. JP na voz, Guarulhos tá na casa, certo? Tamo tentando aí conquistar essa vaga no bagulho, Batalha dos Estudantes, Batalha de São João. E é nóis, tamo juntão. Tamo junto, tamo junto! E aí, meus queridos, quem começa? Do Rap versus JP, JP começa, DJ do França, é tudo no seu nome! Gente. 4-2-2-2, não deixo pra depois. Eu faço tudo isso e vem da mente, porque eu sei que céu do rap eu sou também. Por isso que tudo que eu falo a gente sente é sobre compreender o que fazer. Mas sabe que suas decoradas hoje eu esgoto. Você só de frase de efeito, não faz punchline. Você faz legenda pra foto, no máximo. Sabe que eu te mato e isso é prático. JP faz verso, por isso esse é o máximo. Só que eu já declino, você só o mínimo. Por isso eu sou corrosivo, mano, tipo ácido. Dessa forma, tipo, você é flácido. Eu tô me esticando, eu sou um artista plástico. Quando eu faço essa parada, sua visão tá alternada. Então eu sou o Romário Amaral, toma elástico. Mano, tá tranquilo que do rap tá chegando. Tô mandando logo flow, certeza que não atrapalha. É 4-2-2, tente durante o programa. Só que tente mandar uma rima boa na batalha. Tá ligado, mano, que do rap tá chegando. Você não entende que esse bagulho é muito escroto. Eu não faço pose para fazer foto. Tô te infectando, pois minha rima ela trouxe do esgoto. Porra, essa aqui é a fita. Você não tá entendendo, você olha comigo, nem se compara. Eu vim do esgoto, levantei lá do fundo do poço. E hoje em dia rima e tô assombrando até Samara. Tá ligado, mano, que do rap é diferente. Quando eu faço rima, sei que sou inabalável. É que esse daqui de ser um artista plástico, na verdade, truta, cê nunca foi reciclado. Cê tá no esgoto? Eu sou uma tartaruga ninja, por isso cê não encosta. O casco é meu escudo. Sabe por que que eu tô no fundo do poço? Eu sou uma tartaruga na guerra dos canudos. Você não entende nada, eu ganho essa porra na enorinha. Eu faço rap agora reveria, porque eu faço aquilo no compasso. Te amasso, cê é cabaço. Eu faço o que você jamais faria. É, tá ligado, meu parceiro, que do rap é Mario Bros. Tô fazendo rima, eu te descasco. Na verdade, sabe por que eu sou Mario Bros? Porque o seu flow é tartaruga, mato com seu próprio casco. Essa que é a fita, mano, você não tá entendendo, então melhor ir se ligando. É que do rap sempre disse que foi Mario Bros, que eu abandonei a Bros e subi pelo cano. Então monta no Yoshi, vai pra casa do caralho e procura agora sua casa e seu caminho. Você é Mario Bros, eu sou o Word no mundo todo, e sem seus Bros não garante sozinho. Né não, cuzão, vai embora, porque você faz o verso, tá ligado? Eu faço assim, porque você é rapper que tá fazendo isso só por pitch, ou senão Luigi, só por green. Ei, calma meu parceiro, que do rap é diferente. Quando eu tô fazendo rima, vou cancelar seu deboche. Eu não vou montar no cavalinho em Yoshi. Sou diferente, tô montando nas ideias que escutei do Orochi. Porra, essa que é a fita. Tô fazendo rima, tô lutando pra um dia chegar minha vez. Pra esses caras não querer sugar de mim, quando eu for rimar pagar mais de 2 milhões por mês. 2 milhões por mês, tudo bem, mas sabe que rimando sua rima é depositora. Não sei se ela é ocasionadora, mas eu também fecho com a minha gravadora. Quer falar do Orochi, que é sua referência? Cê falou do Orochi, tá ligado que não para. Do jeito que cê admira ele, faz igual o Mikezinho, chega lá e mama o cara. Mano, não quero mamar o cara, você tá diferente, tô fazendo freestyle e rimar que é feito. É que eu não curto esses papos de pederastia, vou chegar e abraçar o cara porque rap é mais respeito. Mano, essa aqui é a fita, você não tá entendendo, então pra você hasta la vista. Essa é a diferença de Mike do hype e do rap que tem vida de artista. Uou! Que é isso, família? Isso que eu tô falando. É disso que o Brasil gosta. É trocação de ideia, ladrão. É trocação do começo ao final, sem perder a linha, tá ligado? E o bagulho é papo reto. Parabéns aos dois MCs, mano. Que round fantástico. JP no ataque, do rap na resposta. Um minutinho pra você acionar e clicar na enquete aí e escolher o MC. Bora bater um recorde de voto? Vamos passar de 1000 votos aí, galera. O último foi mais de 700 votos. Bora participar. Galera de casa, 1-0 do rap. Terminou. Começa. Quantos votos teve?
820 votos, galera. Vocês são foda. Vem com nós, vem com nós. Quero ver matar ele. Quero ver matar ele. Quero ver matar ele. Mata esse cara do trap. Mata esse cara do trap. Mata esse cara do trap. Aí, da hora, tipo assim, ó. Ó, ó, ó. Dá um grau no beat que do rap vai chegar. Faço meu freestyle pronto pra exterminar. É que eu falei do Orochi, tenho minha identidade. Sou inspirado nas letras pra virar celebridade. Do rap é de verdade, faço rima em formação. Diferente de MC que é falso e só tá balão. Na verdade, meu parceiro, eu vou ser o seu problema. Faz igual o padre do balão, sobe e some da cena. Só o padre do balão, sua referência é Orochi, que foi mal pro sistema e dele cê é fantástico. Cê quer ser celebridade, meu parceiro, celebre. Só quem escuta é Jafari, então deixa ele celebre. Porque cê não corre nessa pista igual tartaruga. Tá ligado, mano, que você dá fuga. Percebi que você tá velho no rap, mas não é questão de ruga. Não é velho sobre velho, é sobre você se reinventar. É sobre você saber ver os seus erros e assim cê poder melhorar. É que eu vi o meu erro, cê não entende, então vou melhorar. Eu era lebre andando fraco demais, então vou dar rápido pra celebrar. Mano, essa que é a fita, você não entende, agora enfim. Na verdade você fecha com a tartaruga, só que o Messi Splinter vai referenciar a mim. Só que eu sou um rapper diferente, inteligente, não coelho, porque eu fodo esse beat lentamente, cê entende? É rima inteligente, improvisando, só que é mais de mil versos, igual coelho procriando. Ah, tá tranquilo, meu parceiro, bagulho é louco, então se ligando, cê fala que você é o coelho, você tá servindo cobaia para o ser humano, é que eu não tô apoiando, faço um freestyle e esse é o problema, não tô apoiando, só tô falando um bagulho pra poder criticar essa cena. Da hora! Você bota a culpa no fragilizado. Eu sou o coelho e você é o humano. E cê ainda fala que eu sou culpado? Faz o seguinte, meu mano, pega o vídeo agora, eu falo pra tu. Eu sou coelho e você é humano. Enfia todos os cosméticos no aí, seu só cu. Que eu não sou o humano que tá te prendendo. Você não entendeu que eu sou mais consciente. Não tô te prendendo, tô te libertando da sua escravidão que só tá na sua mente. Porra, essa é a fita, você não entendeu? Aqui, esse é o suporte, você é o coelho. Ranquei o seu pé na batalha, eu tô com mais sorte. Como você quer falar que você tá me desprendendo? Eu não tô entendendo, mano, sem ramela. Você quer falar que você vai me desprender? Logo pra mim, apartheid, mano. Dela. Cê tá entendendo, irmão? Sabe que agora você tá de lag. Falou de coelho ou falou de cenoura? Porque quando eu rimo, meu truto é cheio de easter egg. Papai do céu, abençoe esses meninos que estão rimando demais. Meu Deus, muito obrigado a esses dois monstros aqui que estão fazendo parte dessa história seletiva, importante, mano. Os moleques tá rimando do fundo da alma, mano. É da hora ver isso, cara. Show de flow, técnica, tá ligado? Dicção, mano, os moleques tá arrebentando. E eu não quero saber não, mano. Vocês têm que saber. Quem vocês vão votar? Do rap ou JP? Decidam-se. Um minutinho, hein? Um minutinho. Segundo a galera de casa! Sorta, sorta, sorta! Gosta da desgraceira, da discórdia. 900 votos, meus lindos. Batemos o recorde aí de novo. Agora é 1000. Eu quero 1000 votos nesse terceiro round. Tá entendendo? E vai pegar fogo. Quem começa? Do rap. Último round, certo? Do rap começa. 2 versos cada um, 4 vezes. Poucas ideias! DJ! Tá ligado do rap chegando, fazendo o verso, nós logo atropela. Na verdade você chegou logo rimando, falando que era apartheid de Mandela. Só que do rap também tá lutando contra a ditadura dentro da favela. Por isso que eu trago os versos no beat lutando igual o Carlos Marighella. Marighella, você quer falar que você é Mandela? No baile do Mandela, de copo na mão, então cê é o Nelson Nutella. É o máximo, cê tá ligado, cê não consegue nem ser você. Eu vou te bater, quero ver se cê tem pra trocar, pra doar, pra divulgar ideia aqui com o JP. Nelson Nutella do rap é favela, tô fazendo rima na Cipre, isso aqui. Nelson Nutella do rap é favela, Nutella dita chocolate MC. Porra, essa que é a fita, você não entendeu, toma cuidado com o que cê fala. Você é Mandela, do rap é bonito, então pode apelidar ele de Mandala. Eu escrevo em papira, cê é Mandara, mas cê é Curupira. Eu faço verso pesado, você tá ligado, arrombado, que agora retira. Tá ligado que você não suplica, foi rimando, você só se aplica. Cê dá chocolate em MC, o Willy Wonka, eu faço a fábrica. Mano, demorou, do rap é logo Curupira. Tô fazendo rima e nós logo relata. Sou o Curupira, se encosta as tupira, porque eu tô comprando quem judia da mata. Porra, essa que é a fita, você não entendeu, do rap não engana. Do rap é Curupira, pé pra trás, cabeça em chama. Pé, cabeça em chama, mas cê tá ligado que não anula. Só que a vida inteira eu era com cabeça, mas me chamava até de berço de mula. Você quer comparar, mas cê tá ligado, mano? Olha pro meu lábio.
porque eu sou o Curupira andando na trilha, confundindo o sábio. Tá confundindo o sábio do rap é diferente, faço meu free. Vou te atormentar quando eu faço meu free. Pode apelidar o meu flow de saci. Essa que é a fita, você não entende do rap na rima, já repercutiu. Sou saci, sou furacão, faço sucesso desde 2000. Furacão 2000, eu sou furacão 2000, cachorro. Sabe que eu já faço rima, por isso não matou morro. Saci é o caralho, mano, sabe por que não abafa? Já tive um tio saci que morreu por causa de garrafa. Na maior humildade do mundo, mano. Bate palma aí da sua casa, velho. Bate palma aí da sua casa. Cê é louco, tio. Cê é muito louco. Muito obrigado, véio. Senhores. Mano, véi, eu quero mais de 1000 votos nessa desgraceira. Você tá entendendo? Você compreendeu? Vote e bata recorde. Do rap atacou, JP defendeu. Agora é na sua mão, parceiro. Mais precisamente na ponta do seu dedo. 9000 pessoas assistindo nós agora. 9000, bora bater 10k. Aproveita, clica aí, escolhe o MC que você achou que ganhou e compartilha a live, mano. Compartilha a live pra nós bater 10k, ladrão. Porque, ó, vou ser bem sincero, faz um tempinho que a gente não bate 10k na live, hein, mano. Faz um tempinho, mano. Então, fortalece nós, porra. Nós tá aqui na atividade, tio. Nós tá aqui na atividade. E aí? Quanto? Já batemos 1000 votos! Ai! Ai, se algum MC pedir pra mim contar a mão, eu tô fudido, velho. Não dá pra contar a mão, velho. Na praça, velho, o MC conta. Imagina a mão. Quando voltar, parceiro. Nossa senhora, cê é louco. Parça. Nossa senhora. Tem como não, tem como não. Segundo a galera de casa! Foda. Do rap, próxima fase! Mano, que da hora ver os moleques se abraçando aqui na sinceridade, velho. Desejando bem. Falando que o bagulho é isso mesmo, vai pra frente. Pro golpe eu não volto nunca mais. Foda-se o preconceito dos seus pais. Me fazer chover nas umbrelas. Onde nós toca, vocês não rela. Seu CPF nós cancela. Descarrego o pente todo pela minha família, cola e testa a febre. Quem nunca pisou no lodo pra juntar as milhas vai querer que eu quebre. Pros que só pisou no sol.